Podemos começar então, já estamos ao vivo. Bom dia, gente. Hoje estamos aqui dando continuidade às atividades do nosso oitavo workshop de petróleo, certo? E hoje nós vamos ter a palestra com o Lucas Abreu sobre petrofísica aplicada à exploração e produção no pré-sal, tá? Mas antes de começar a palestra, eu gostaria de dar dois avisos rápidos. O primeiro é sobre a rifa beneficente, que nós do capítulo estamos promovendo, certo? A rifa, nós vamos doar o valor arrecadado na rifa para a instituição Assistência à Infância de Santos, Gota de Leite, tá? Cada número da rifa é R$ 10 e vai ter mais informações sobre a rifa, tanto na descrição do YouTube, quanto vai ser passado aqui no chat, tudo bem? Além disso, eu gostaria que vocês ficassem atentos ao longo da transmissão, porque a gente vai passar um formulário de presença, tá? E ao final do evento, do workshop, a gente vai fazer um sorteio de três livros do Pré-Sal à Saga para as pessoas que compareceram em mais eventos, certo? Então, acho que o de avisos é basicamente isso. Além disso, ao longo da apresentação do Lucas, para quem tiver perguntas e dúvidas, podem mandar que eu vou repassar para ele. E é basicamente isso. O Lucas é geólogo, é formado pela Universidade de São Paulo e trabalha na Petrobras desde 2012, né? Ele atualmente está trabalhando na SEDE, no Rio de Janeiro, na área de tecnologia e processamento geológico e geofísico. Em 2019, ele iniciou o mestrado no Departamento de Engenharia Naval da Universidade de São Paulo, estudando aplicação de machine learning em dados de perfilagem de poços, né? Lucas, se você pudesse apresentar um pouco melhor e já começar a sua apresentação. Oi, bom dia, gente. Obrigado, Renan, obrigado pela apresentação. Eu vou transmitir aqui a tela, tá? Bom, você resumiu bem o currículo. É basicamente isso. Eu ingressei na Petrobras em 2012. Eu comecei trabalhando lá no, no, na unidade da Bahia, como geólogo de acompanhamento. Aí de lá eu fui para o Espírito Santo, em 2014. Fiquei mais ou menos 2 anos lá. Em 2015 eu fiz o curso de petrofísica da Petrobras e aí fui para Santos, onde eu comecei a trabalhar como petrofísico e supervisor de poços, né? Em 2017 eu fiz uma especialização em petrofísica na Universidade do Texas, em Austin. E aí, desde 2019, eu iniciei meu mestrado e trabalho no Rio de Janeiro, na gerência agora de tecnologia, processamento geológico e geofísico. Eu sou geólogo de formação, né? Hoje na Petrobras eu sou considerado um petrofísico, apesar de não existir essa ênfase necessariamente, né? Eu costumo brincar que eu sou formado em geologia. Hoje eu trabalho com petrofísica, né? E dou pitaco um pouco em engenharia assim de petróleo, né? Mas a gente acaba sendo tipo um pato assim que anda, nada e voa. Que nós dispomos ali para fazer nossas interpretações, né? Os desafios que nós temos no pré-sal. E aí vou fechar com um estudo de caso bem legal de um campo do pré-sal da Petrobras, né? Para mostrar um pouquinho para vocês como tudo isso, todos esses desafios e essas informações que a gente adquire aqui foram usadas aqui para melhorar, né, a modelagem de um campo de petróleo nosso, né? Um exemplo prático mesmo, né? E aí vou para as conclusões e encerro a palestra. Pretendo fazer aí mais ou menos em torno de
uma hora, espero dar tempo aí depois para responder perguntas, né? Eu, vários conceitos aqui eu vou acabar falando, assumindo que existe um conhecimento prévio, né? Mas tudo que vocês tiverem de dúvida, depois a gente pode discutir, né? Então, partindo aqui para exploração e produção de reservatório de hidrocarbonetos, né? Eu vou passar bem rapidamente por como que é a vida, né, de um reservatório desde a etapa de exploração, né? A gente, a Petrobras, né, ou qualquer outra empresa de petróleo, né, ela define alvos exploratórios, né? Pelos modelos atuais que a gente tem, normalmente são bacias sedimentares que vão permitir a produção no sentido, a formação do petróleo, né? Ou gás, né, o hidrocarboneto como um todo, a migração e o aprisionamento desse hidrocarboneto em rochas reservatório porosas, né, porosas e permeáveis, né. A gente define esses alvos exploratórios com base normalmente em sísmica, né. A sísmica vai ser uma informação indireta que vai permitir a gente estimar ali camadas, né, um modelo geológico, vai permitir refinar o modelo geológico, né, saindo da escala de bacia para uma coisa mais local, né, da bacia, né. E aí, definindo essas áreas, havendo interesse, uma área leiloada, a Petrobras ou qualquer outra empresa compra esse bloco, né? E aí a gente parte para a perfuração de um poço exploratório, seja em terra, seja no mar, né? E à medida que as informações vão chegando, a gente vai definindo que, de fato, nós temos uma rocha reservatório, porosa, permeável, com hidrocarboneto, esse bloco, né, vira um campo de hidrocarboneto que vai ser comercial, vai poder ser produzido de maneira comercial, né? E lucrativa, né? Então, só assim, se nós conseguimos delimitar no reservatório, se não conseguimos, a gente volta para a etapa inicial. Se nós conseguimos, nós vamos para uma campanha de perfuração de poços, né? E agora esses poços são poços de produção, né? Eles querem produzir ou injetar fluidos para manter pressão de reservatório, né? E a gente vai refinando o modelo do reservatório, né? E aí a gente tem aqueles modelos 3D, onde a gente tem distribuído, né, nessas três dimensões, a porosidade do reservatório, permeabilidade, as faces. Faces são os tipos de... as diferentes rochas que nós temos no reservatório, coisas desse tipo, né? E à medida que a gente perfura novos poços, nós refinamos o modelo, né? E esse é um processo que basicamente não para até o campo deixar de ser lucrativo, né? Então, resumo aqui, né? Após a fase exploratória, reservatório para a fase de produção, os engenheiros e geoscientistas são responsáveis por refinar esse modelo de reservatório, incorporando novas informações, né? E esse modelo do reservatório é utilizado por engenheiros de simulação para ajustar o histórico. A gente já vai falar disso um pouquinho mais para frente. Então, aqui, essa figura eu achei bem legal, que ela visa resumir, né, mais ou menos todo esse processo que eu falei. Então, a gente tem aqui, desde da sísmica e das informações de perfilagem dos poços aqui, isso vai permitir a gente gerar um modelo de faces, um modelo estrutural e um modelo estratigráfico. Essas coisas vão alimentar um modelo geológico, né? Esse modelo geológico, ele vai ter faces, porosidade, permeabilidade, né? Isso depois vai ir para vai virar um grid, né? Um modelo numérico, né? Que vai ser usado para uma simulação de fluxo, né? Essa simulação de fluxo vai nos dar dados de previsão de produção, né? E à medida que essas novas informações vão chegando, a gente vai refinando. Isso daqui vai entrar como input também do próprio modelo geológico para a gente refinar ele e melhorar, né? Isso é um processo contínuo, cíclico, né? A gente pode ter integração também de sísmica 4D, eu não vou entrar em detalhe, isso daqui é bastante complexo por si só, né? Mas é uma informação que a gente pode ter também. E aqui, só queria mostrar para vocês, né, que independente, né, a gente tem aqui um fluxo de caixa de um reservatório, né? Ele sempre dá prejuízo até um determinado momento em que você viabiliza a produção mesmo de hidrocarboneto, e isso começa a ter um faturamento, mas esse faturamento, ele ainda não vence, num primeiro momento, né, todos os investimentos aqui que estão como CAPEX e OPEX, né, de aquisição de bens e custos operacionais, né, para isso daqui começar a ser lucrativo mesmo, né, nesse exemplo aqui, a gente está falando de uma coisa de
só depois da metade da vida útil aqui do reservatório, né? Que a gente tem o lucro mesmo, né? E esse lucro ainda, né, ele é uma parte pequena, se você for ver do dinheiro que está sendo movimentado por esse reservatório, né? Seja aqui na parte de investimento, seja aqui na parte de impostos e royalties, né? Então, assim, é uma atividade que é lucrativa, claro, né? As empresas fazem ela, né? Porém, ela não é tão lucrativa quanto a gente imaginaria, né? Um poço, por si só, não vai ser aquela coisa que vai justificar, né, uma atividade exploratória ou de desenvolvimento. Então, assim, quanto melhor a gente conseguir gerenciar esse reservatório, maior a gente vai conseguir extrair essa fatia de lucro aqui, que é o que a gente é o que justifica o nosso salário, basicamente, né? Então, ali só para resumir, né? O que seria essa simulação de fluxo e as curvas de produção, né? Quando a gente faz a simulação de fluxo, nós geramos essas curvas de vazão de óleo, gás ou água. Na verdade, os três, né, podem estar no mesmo reservatório, né? Ao longo do tempo, né? São curvas normalmente de pressão, de vazão, vazão de água injetada e produção acumulada, né? Então, o que a gente tem aqui? A gente está querendo prever, ao longo do tempo, o quanto que a gente vai conseguir extrair desse reservatório. Por que que isso é importante? Porque isso vai nos subsidiar, tomar decisões, né, no gerenciamento do reservatório. Então, eu sei que, pô, eu não quero ter uma curva de declínio de vazão de óleo nesse formato. Eu quero que essa curva sofra menos declínio, né? Então, quais decisões que eu vou tomar, né, para poder viabilizar isso? Essa é a pergunta que a gente acaba fazendo, né? Então, e como que a gente confia nessas previsões, né? A partir do ajuste de histórico da produção. Então, eu tenho dados do passado da produção, né? Então, aqui, por exemplo, eu tenho dados de produção, que são os pontinhos, né? Os dados históricos, né? Eles estão aqui distribuídos ao longo do tempo, até um determinado ano aqui, um pouquinho, talvez seja 2013, né? E eu tenho um dado simulado pelo meu modelo de fluxo, né? E se ele se encaixa bem com o meu histórico, eu tenho mais segurança de que ele está prevendo bem o futuro, né? Quanto pior, né, esse ajuste de histórico for, menos confiança eu tenho no que pode vir a acontecer no futuro, né? E aqui um exemplo bem, bem simples, né? Imaginando que eu tenho essas curvas, né? Imagina que eu tenho dados aqui até o ano 10, por exemplo, e eu quero tomar minhas decisões a partir desse ano, né? E eu tenho essas simulações. Então, o meu modelo, né, de simulação de fluxo, ele me permite simular um cenário 1. Se eu perfurar um poço produtor, né, eu vou melhorar, né, vou aumentar minha curva de vazão de óleo, ela vai ter uma melhora aqui, né, que vai ser essa curva de vazão de óleo, ela vai ter uma melhora aqui, né, que vai ser essa curva e curvinha amarela. Então, esse é um cenário, né? Mas se eu perfurar, ao invés de um poço produtor, eu perfurar um poço injetor, eu vou conseguir, eu vou estar injetando mais água, né, no meu reservatório. Isso pode ser que esteja melhorando a pressão do meu reservatório, mantendo a pressão do meu reservatório mais estável, né? E isso vai gerar um aumento da minha vazão de óleo, né? E aí isso vai ser até melhor, né, em termos de produtividade de óleo. Porém, eu vou ter uma curva de produção de água, uma vazão de água maior. E essa água aqui, eu vou ter que lidar com ela de alguma forma. Então, ela vai se representar, ao mesmo tempo que eu tenho um aumento da vazão de óleo, que é lucro, eu tenho um aumento da vazão de água, né, da produção de água, que é um prejuízo. Eu preciso lidar com essa água de alguma forma. E aí, a partir daqui, eu preciso ver, vale a pena? O que, que vale mais a pena? Vale a pena eu só perfurar o poço produtor ou vale a pena perfurar o poço injetor? É isso que a simulação de fluxo permite, essas decisões que ela permite a gente tomar, né? Então, aqui só voltando, relembrando, né, que quando eu tomo essa, eu vejo, né, o ajuste de histórico, vejo os novos dados e eu preciso voltar lá para o modelo geológico e atualizar ele de forma que eu consiga representar cada vez melhor o meu ajuste de histórico, né? É esse exercício que a gente faz para dar cada vez mais segurança que o nosso gerenciamento do reservatório está sendo eficiente. Né? Aqui eu vou passar rapidamente pelas ferramentas que todos os profissionais que estão
envolvidos nessa atividade, né, quais são as informações que eles têm disponíveis, né? Então, aqui, falando mais de informações petrofísicas, né, a gente tem os dados de rocha mesmo, né, que vão vir de testemunhos de amostragem de rocha, os dados de fluido, né, que vão ser os dados de tomada de pressão e de amostragem de fluido, e os dados de perfis, né? Então, aqui, um testemunho, dados de que vem de testemunho e amostragem de rocha, né? A gente tem aqui uma coluna de perfuração própria para testemunhagem, né? A gente tira esse barrilete aqui, esse cilindro de rocha, né? Que vai, é uma informação muito valiosa para nós, porém ela é muito cara, né? Nós temos aqui amostragem mesmo de amostras, pequenos cores, né, de rocha, que a gente desce nessa ferramenta e vai lá e coleta, né, num poço, né, numa operação de... Essa informação, ela é menos abrangente que o testemunho, porém ela é mais barata, né? A gente tem aqui a amostragem de fluido, né? Então a gente desce ali uma coluna própria para amostrar fluido ou ferramentas próprias para amostrar fluido pontualmente, né? Ou a gente pode fazer medidas de pressão e traçar gradientes, né, de fluido. E a gente tem os dados de perfil de poço, né? Essas informações que são adquiridas alguma variável adquirida ao longo do poço, né? Então, basicamente um gráfico XY, né? Onde o X é a profundidade, a única diferença é que a gente vê isso de pé, né? Para simular o que a gente tem no poço, né? E aí, a partir disso, a gente faz nossas interpretações. Então, as informações de perfis são como se fosse um raio-x do poço, né? São informações indiretas que a gente adquire, né? Então, radiação gama, resistividade, densidade, né? Que a gente vai usar para estimar propriedades das rochas que foram perfuradas, né? Nenhuma dessas informações é utilizada sozinha, obviamente, né? A interpretação precisa ser feita de forma integrada, né? Só que, se vocês perceberem, a gente está falando de informações que têm diferentes escalas, né? Então, uma amostra de rocha, né? Ela é pequenininha quando comparada com o testemunho, e, ao mesmo tempo, a gente pode ter perfis adquiridos ali em centenas de metros, né? Então, essas escalas precisam se conversar de alguma forma, né? E a maneira que a gente faz isso é através do upscale dessas informações, né? E, inevitavelmente, durante esse upscale, né, essa transferência de escala, né, de uma escala mais detalhada para uma menos detalhada, a gente perde informação, né, alguma informação é distorcida, né. Então, aqui eu só estou fazendo uma brincadeira, né, então a gente tem aqui essas informações bem pontuais de rocha, né, uma rocha, um testemunho, um fluido. Isso daqui vai usar para a gente subsidiar os nossos perfis, né, de poço, né. Então, aqui eu estou falando de uma série de perfis que resume uma série de informações indiretas, né, que eu vou querer calibrar com essas informações de rocha, de fluido. E aí, essas informações de perfil vão ser usadas para auxiliar na interpretação dos testes de formação que já vão investigar o reservatório numa escala de ali centenas de metros ou até quilômetros, né? E essa informação vai ser usada na hora da gente fazer a interpretação da nossa sísmica. E aí, a nossa sísmica, nós estamos falando aqui de quilômetros quadrados, né? Uma coisa já na escala do campo mesmo, né? Que, por sua vez, todas essas informações vão ser utilizadas no modelo geológico que vai ser colocado num simulador de fluxo, né? Que aí, por sua vez, vai nos dar essas curvas aqui, né, de produção. Então, é uma coisa meio louca, né? Se vocês pararem para pensar, né? Olha ali, onde que a gente nem consegue mais ver a rocha, né? A rocha, ela tá ali no finalzinho, né? Só que a gente não pode se esquecer disso, né? A gente não pode se esquecer que, de alguma forma, a interpretação e os dados coletados ali naquela rocha estão sendo usados, aqui estão impactando de alguma forma esse simulador, né? E aqui eu estou fazendo uma brincadeira, né? A gente pega todas essas informações, uma coisa muito maluca, né? Alimenta um modelo de computador ali, um modelo numérico. Temos o dado aqui de histórico, os pontinhos azuis, né? Aí a gente vai lá, simula. E aí temos aqui, ó, um ajuste, putz, quase perfeito, né? O nosso modelo tá assim, quase perfeito, né? Sempre tem um ruído aqui e ali. Então, os geocientistas e engenheiros estão tranquilos, né? Podemos relaxar, né? Que o nosso modelo está perfeito. Aí, o tempo passa, novas informações vão sendo adquiridas e o que a gente vê... uma coisa totalmente diferente do nosso modelo, né?
a produção ali que estava, pô, essa produção vai ser boa, constante aqui, de repente ela está despencando, né? O que que aconteceu, né? E aí lá vai a gente tendo que resolver o problema, né? E onde que está o erro? Pô, lembram que tudo aquilo ali, né, desde aquela mostrinha de rocha, estava sendo usado. Então, precisa juntar uma equipe ali de detetives, né, para tentar entender aonde que no modelo, em qual etapa do modelo a gente tem, ou em quais etapas, né? Pode ser que tenha problema no simulador, na sísmica, no teste, e normalmente essa é a realidade, né? O problema está disseminado em todas essas etapas, né? Então, aqui falar um pouquinho do pré-sal, né? Sempre tendo em mente tudo isso que a gente falou, as rochas do pré-sal, né? Elas são um pouquinho... A gente poderia chamar o pré-sal de um reservatório não convencional, né? Talvez ele não se encaixe dentro do que é comumente chamado de um reservatório não convencional, que seria o que o pessoal chama hoje em dia de shale gas ou os tight sands, né? Ele não é isso, né? Mas ainda assim ele está muito longe de ser um arenito, por exemplo, né? Um arenito clássico, né? Então, o que, que a gente tem no pré-sal? Primeiro, são reservatórios muito extensos, tanto em área quanto em espessura. Os carbonatos são reconhecidamente rochas muito heterogêneas, né? Então, você imagina já uma área muito grande, uma extensão muito grande de reservatório, ainda com uma alta heterogeneidade. A estratigrafia dessas rochas é bastante complexa, né? É difícil da gente modelar um sistema carbonático, que ele até é um sistema vivo mesmo, né? É diferente de um turbidito, que é um fluxo ali de massa, né? Então aquilo é um processo praticamente físico, né? Um banco carbonático, ele é um processo biológico, né? Além da parte física, ele também é biológico, né? Então entender isso é bastante complexo. As propriedades de rochas do pré-sal, né, eles apresentam pouco contraste nos perfis e na sísmica, né, o que dificulta bastante a identificação dessas faces também, né, e como se não fosse desgraça, pouco é bobagem, né, a gente está falando de lâminas d'água de mais de 2 mil metros, né, um reservatório que está a 5 mil metros de profundidade, então vocês imaginam que o custo de investimento para você chegar nesse reservatório já é bastante alto, né. Então, assim, eu coloco um resumo aqui. O pré-sal é um reservatório de grande volume, altamente complexo, localizado em águas ultra profundas, que aumenta o custo de investimento. Então, isso está fornecendo aos especialistas, né, poucos dados para modelar e simular um grande número de variáveis. Né? Por que poucos dados? Porque o custo de investir é muito alto. A gente não pode testemunhar todos os poços, senão a gente vai estar elevando muito o custo e diminuindo o nosso lucro. Né? Não é o que a gente quer. Né? Então, é um desafio, né? É um desafio. Aqui uns exemplos da complexidade. Então, aqui a estrutura porosa, né, de um arenito, né? São grãos de areia, né? Assim, um especialista em arenitos, turbiditos, pode me xingar agora eu falando que são, é simples, né? Não, não é que é simples, né? Mas, assim, visualmente falando, né, essa estrutura porosa é muito mais simples do que essa maluquice que a gente tem aqui nos carbonatos, né? Os poros aqui são os azuis, né? Aqui os poros estão relativamente bem distribuídos, uma conectividade razoavelmente boa. Aqui a gente está falando de buracos dispersos de uma maneira não, não lógica, pelo menos não lógica do ponto de vista de um não especialista, né, que não está entendendo exatamente o que está gerando essas rochas. Né? Em termos de modelo estratigráfico, né, foi o que eu falei, um turbidito, novamente, não é que o turbidito é fácil, é simples, né? Existe uma complexidade dos modelos turbiditos, mas ainda assim, eles são modelos físicos. Né? A gente pode, relativamente, temos menos trabalho de simular isso daqui do que um modelo híbrido, físico, bioquímico. Né? A gente tem aqui fluxos gravitacionais de ressedimentos sendo depositados junto com a formação bioquímica de bancos carbonáticos, estromatolitos, tudo isso é bastante complexo em termos de modelagem de uma estratigrafia que seja representativa, né? E além, assim, podemos complicar ainda mais, podemos ter deformações tectônicas posteriores, e nós temos, diagênese que é muito mais atuante em carbonatos,
molhabilidade mista muito observada em carbonatos, né, que, o que torna difícil as simulações de fluxo, permeabilidade relativa complexa, a geoestatística, um desafio para a geoestatística é você propagar espacialmente essas informações, sendo que a gente está lidando com reservatórios muito grandes, né, e com pouca informação, baixo contraste de impedância, aí vai dificultar a sísmica 4D, argilas magnesianas podem formar barreiras, né? Então, assim, a gente está aqui batendo mesmo, mostrar para vocês que o desafio é realmente bastante complexo, né? E precisa de muito conhecimento e muita criatividade para a gente poder lidar com eles, né? Então, com base nisso tudo que eu falei, né, tendo isso em perspectiva, eu quero mostrar para vocês um estudo de caso de um trabalho que está publicado, né? Se vocês procurarem na internet, vocês vão achar esse trabalho aqui, tá? Com esse nome aqui, Geological Characterization Modeling of an Epsilon Carbonate Reservoir in the Santos Basin, Brasil, por uma colega da Petrobras, né, Ana Paula Burgo Tanaka. Ela também se formou na USP um pouquinho antes de mim, né? E ela é consultora hoje da Petrobras, né? Está publicado aqui na APG de 2018, e vocês tendo acesso ali ao VPN da universidade, vocês conseguem acessar facilmente esse trabalho, tá bom? Mas está tudo tirado dele, com algumas informações a mais, né? Então, aqui falar um pouquinho do desafio que foi apresentado nesse trabalho, né? Então, a gente tem um campo do pré-sal na Bacia de Santos, né? E a gente tinha já um modelo geológico e simulações de fluxo feita para esse reservatório que ainda não tinham uma boa concordância com o histórico, né? Tinha uma concordância, mas poderia melhorar, né? E uma das desconfianças que o pessoal tinha era o seguinte: o modelo geológico naquele momento, ele considerava apenas porosidade e permeabilidade de matriz, tá? Não considerava as fraturas. Então, o que eu vou mostrar aqui, tentar explicar para vocês de maneira simples, tá? Depois a gente pode, se tiver dúvida, a gente tira depois, tá? Mas, basicamente, assim, o que é porosidade e permeabilidade? Bom, isso são conceitos que vocês já conhecem. De matriz. Então, vocês imaginam que eu tenho um arenito aqui, né? Um arenito... Estou mostrando aqui os perfis, né? Então tem uma radiação baixa, né? São os arenitos, está interpretado aqui arenito, folhelho, silt, folhelho, arenito, silt. E esse arenito vai ter uma porosidade e vai ter uma permeabilidade, né? Essa porosidade e permeabilidade, ela pode ser chamada de matriz, né? Ou seja, são os fluidos vão estar fluindo nos poros dos arenitos, né? Se vocês forem pensar aqui, né, a gente tem essa matriz, os fluidos estão distribuídos nesses poros, né, e vão fluir dentro desses poros, né? A porosidade e a permeabilidade, né? Só que se a gente tiver uma deformação, uma tectônica ativa, essas rochas podem estar fraturadas, né? E o que acontece? Essas fraturas, se elas estiverem abertas, elas vão ser condutos muito bons para fluido, né? Então, assim, em termos de porosidade, em termos de volume de fluido, elas guardam pouco volume. Elas guardam pouco hidrocarboneto dentro delas, ok. Porém, em termos de permeabilidade, elas vão ser importantes caminhos dentro da rocha, por onde esses fluidos vão fluir, né? E a desconfiança que existia era justamente essa. Os modelos, naquele momento, consideravam somente as propriedades da matriz, né? Porosidade e permeabilidade da matriz, mas não estavam simulando bem essas altíssimas permeabilidades que seriam provenientes das fraturas, né? E o desafio era esse, basicamente, né? Então, aqui um resumo do que eu falei, né? Aqui um resumo do campo, né? Nós tínhamos 29 poços naquele momento, 17 produtores, 8 injetores de água, 2 injetores de gás, 2 WAGs, que é água alternada com gás, né? Nós tínhamos 6 poços testemunhados, né? Então tinha mais ou menos 390 metros de testemunho, 1.879 amostras de rocha, aquelas amostrinhas que eu mostrei, 29 poços com pré-teste, né? Então, beleza, era a situação que a gente tinha.
A gente vê aqui que um dos desafios ali, principalmente para a geoestatística, é a gente popular um modelo geológico, a gente vê um viés, né? Vocês observam que a maioria dos poços estão sendo perfurados aqui no alto, né? É, aqui, esse mapa, as cores mais quentes, bom, é um mapa de profundidade do topo do reservatório e as cores mais quentes são profundidades menores, né? Então, aqui o reservatório é mais alto, né? Então, vocês veem que a maioria dos poços é perfurado nessa crista, né? Já é um viés, né? Pois bem, então, o primeiro passo para tudo, né? Lembrando ali daquelas escalas, né? A gente ir para a escala de rocha e fazer um modelo deposicional que seja o melhor que a gente pode fazer com base no que a gente tem de informação disponível, né, e conhecimento, né? Então, foi feito um modelo aqui, levando em consideração o nível do lago na época, a posição dos poços ali, a depender de onde que eles estão posicionados no que seria antigamente, né, o lago, para definir os modelos e as faces, né? Depois que a gente faz essa análise detalhada no universo das rochas, né, a gente faz o upscale para os poços, usando as informações de perfis. Então, a gente tem aqui os perfis de raios gama, resistividade, densidade nêutrons, ressonância magnética. A gente vai ter amostras aqui, né? Aqui, no caso, a gente tem um testemunho contínuo para esse poço. E aí, os modelos aqui vão sendo propagados, né? Em poços onde eu não tenho testemunho, né? Eu calibro o meu modelo usando os perfis aonde eu tenho amostra de rocha, e propago para os poços onde eu só tenho o perfil, né? É basicamente isso que a gente faz, né? Então, o modelo geológico está propagado para os perfis, eu começo a trabalhar em multipoço, né? Então, eu começo a ver se esse modelo, né, que eu propaguei para os perfis, se conversa em termos de distribuição disso no meu reservatório, né? E aí faço essa análise em multipoços, de tal forma que eu consigo distribuir minhas rochas, minhas faces, de maneira suficientemente boa, né? E aí, vou para a sísmica, que é onde eu consigo distribuir essas informações espacialmente em três dimensões ali, né? Então, os perfis mais a rocha, essas informações juntas vão me dar as propriedades petrofísicas que eu tenho interesse, no caso aqui, a porosidade e a permeabilidade, né? Tudo isso daqui foi alimentado. Por isso que eu falei, né? As faces distribuídas nos perfis, usando a sísmica como a distribuição de faces, né? E aqui eu tenho dois volumes agora, um volume de porosidade e um volume de permeabilidade, porém de matriz ainda, né? Que foi aqui. Esse modelo a gente já tinha, ele foi refeito, né? Mas foi refinado, né? Mas ainda assim só é um modelo para matriz. A gente ainda precisa das fraturas, né? Como a gente vai lidar com as fraturas? Primeiro passo, a gente precisa de um modelo conceitual, um modelo geológico conceitual, né? Então, a Ana Paula Tanaka, ela se baseou no modelo de rampas de revezamento, né? Isso daqui é uma foto do atual, nos Estados Unidos, em Utah, né? Do atual, nos Estados Unidos, em Utah, né? A gente tem um modelo de rampa de revezamento, uma foto aérea aqui, onde a gente vê perfeitamente, né? Um segmento A e segmento B, né, seriam, entre aspas, os baixos, né? E a gente vê aqui que entre eles formam o que ele está chamando aqui de horst, que é um alto, né? E aí esse alto, se a gente for ver a configuração dele em termos de estruturação, né, a gente vê que é muito parecido com o que a gente tem aqui no alto do nosso campo, né? Então, esse modelo conceitual foi utilizado, né, para poder propagar as informações de fraturas obtidas nos perfis de imagem, né? Então a gente tem um perfil de imagem que vai fazer a leitura da parede, ele tira uma foto, entre aspas, né? Não vou entrar aqui nos detalhes, né? Mas é como se ele estivesse tirando uma foto da parede do poço que a gente usa para identificar as fraturas, né? Então, com as fraturas identificadas em cada um dos poços, a gente consegue bater com o modelo conceitual e a gente vê que as nossas direções de fratura, direções, né, de fraturas ali conjugadas, bate com o que seria o modelo de rampas de revezamento adotado, né? E aí a gente passa lá para a sísmica, né, onde a gente procura propriedades
que consigam mapear bem essas fraturas, porém, utilizando os dados de poço, né? Então, a gente tá querendo procurar propriedades na sísmica, também não vou entrar em detalhe em quais são as propriedades, que eu nem sou especialista nisso, mas assim, de tal forma, isso daqui, se a minha propriedade sísmica identifica várias fraturas num determinado poço, isso precisa bater com o que eu vi lá no poço, né? Então, essa propriedade não pode me dar zero fraturas no poço e lá no perfil de imagem eu tenho um monte de fraturas. E o contrário também não pode acontecer, né? Então, essas informações integradas vão permitir que eu consiga distribuir no meu volume 3D uma propriedade, as propriedades de porosidade e permeabilidade agora das fraturas, né? Então, aqui um resumo, né? Bom, esse modelo de fratura, está chamando aqui uma rede de fraturas discreta, né? Que é um modelo construído aí com base nas falhas e fraturas observadas na sísmica, nas fraturas dos poços, né? E mais uma série de atributos aqui, tanto também de atributos sísmicos quanto de pré-teste, né? Vão alimentar esse modelo que vão nos dar permeabilidade e porosidade agora de fratura, né? Que é o que a gente não tinha modelado muito bem antes, né? E aí, eu só posso mostrar os resultados, né? Não, isso não está no trabalho, né? Eu extraí do trabalho. O que eu posso dizer para vocês é... Tudo isso vai de novo para o simulador, a gente roda e faz o ajuste de histórico, né? Compara o que foi simulado com ajuste de histórico, considerando agora essas fraturas. Gerou uma melhora significativa, né? E não só do ajuste de histórico, porque o ajuste de histórico ele resume muita coisa, né? Mas também tem alguns outros exercícios que a gente acaba fazendo, que é o seguinte, eu vou passar bem rápido aqui, tá? A gente tem poços injetores, né? Imagina que eu estou injetando água aqui nesse poço, BR5, tá? O que eu posso fazer? Eu posso colocar um traçador nessa água e eu estou injetando essa água. Essa água, em algum momento, vai ser produzida em algum poço produtor que está próximo dele. Né? O que acontecia antes? A gente tinha um modelo de simulação que previa o seguinte, eu vou injetar um traçador aqui e ele vai ser produzido em tantos meses, sei lá, em um mês, esse traçador vai ser produzido no poço BR2, que está próximo, é o poço mais próximo dele. Só que esse simulador estava considerando o quê? Somente a porosidade e a permeabilidade de matriz. Por isso que ele fazia esse tipo de previsão. O novo modelo, que considera as fraturas, agora o modelo está falando assim, não. Como eu tenho fraturas de direção aqui, que tem essa direção aqui, que seria a NESW, né? Como eu tenho essas fraturas, na verdade eu vou colocar meu traçador aqui, ele vai viajar pelas fraturas preferencialmente, e eu vou produzir ele primeiro lá no BR20. E só eu vou, em 2 semanas eu vou produzir no BR20, e depois de 2 meses eu vou produzir no BR2. Por quê? Porque primeiro, né, o traçador ele vai cair numa malha de fraturas aqui e vai vir até o BR20. E era isso que a gente via, assim, tô dando um exemplo hipotético, tá? Não sei se é exatamente isso que a gente via. Mas assim, a gente via isso, a gente injetava um traçador aqui, ele era produzido aqui. E não tinha explicação naquele momento. E aí, então, a gente ter colocado essas informações de fratura permitiu que a gente conseguisse fazer essas previsões corretas, né? Então, não é somente um ajuste de histórico em termos de vazão de fluidos, mas também em como que essa produção está distribuída no reservatório, que é um ganho que também foi observado com esse novo modelo, né? Então, assim, vocês veem, né, que o desafio, se a gente for pensar lá naquela figurinha das diferentes escalas, né, ele não estava somente na sísmica, não estava somente no modelo geológico, não estava somente nas rochas, ele estava em todos eles, né? Então, o que que resumindo, né, foi desde indo lá até as amostras, até o poço, até a sísmica, que permitiu a gente conseguir construir esse novo modelo, melhorar significativamente o ajuste histórico e nos dar mais confiança de que as informações geradas nesses simuladores representam melhor o reservatório, né?
e permitir para a gente, né, o melhor gerenciamento desse reservatório. Eu só queria adiantar vocês o seguinte, né? A gente já está observando que esse modelo que leva em consideração matriz e fratura, ele é chamado na literatura de modelo 2FI2K, né? A gente já está partindo atualmente para o modelo 3FI3K, porque existe um novo elemento aí que não está sendo levado em consideração, que são as cavernas, né? Essas cavernas, a matriz, ela tem uma determinada porosidade, uma determinada permeabilidade, né? As fraturas, elas têm baixa porosidade e alta permeabilidade. As cavernas, elas têm alta porosidade grande e uma alta permeabilidade. Então, é um elemento novo que a gente está vendo que precisa lidar com ele. Então, assim, tudo isso que eu falei para vocês ajudou, mas novos desafios estão mostrando que isso já não é mais suficiente. E talvez aí, daqui a 1, 2, 3 anos, eu possa estar apresentando um novo trabalho aqui para vocês que incorpora esse novo elemento, né? E a gente nem sabe o que o futuro vai reservar, né? Será que vai ter alguma coisa que a gente ainda não viu, né? Então, para as conclusões aqui, né? Tudo que eu já disse, né? Os reservatórios do pré-sal apresentam alta complexidade, né? E isso motiva os especialistas a criarem novas maneiras de avaliar esses reservatórios, né? E esses reservatórios, se você for pensar em termos de vida produtiva, eles estão no início, né? Então, talvez, eu não sei exatamente, mas o campo mais antigo da Petrobras, ele deve estar fazendo um pouco mais de 10 anos agora, né? 10, 12, 13 anos, não sei. Só que a gente tem a expectativa que esses campos produzam aí por 20, 30, 40 anos, né? Então, a gente está aí no início, né? Isso é o campo mais antigo da Petrobras. Nós temos campos que entraram em produção há 5 anos atrás, né? Então, o que vai aparecer de novo nesses campos, né? Então, a gente está no início dessa empreitada. E, assim, como vocês viram, as soluções não são óbvias, né? Não está no manual. Então, assim, o que eu posso dizer para quem está na universidade agora, aí se preparando, é que os desafios são muitos, né? E o que a indústria vai precisar, né? É de pessoas novas e criativas, justamente para lidar com esses novos desafios, propondo novas metodologias, né? O que novas técnicas vão permitir? O que o machine learning, deep learning, o que isso pode trazer de ganho para os nossos modelos, né? E como que isso pode ser utilizado? Eu vejo que muita gente tem uma visão um pouco errada do aprendizado de máquina como um todo, que é que ele vai vir para substituir. Ele não vai vir para substituir. Porque vocês veem que toda essa metodologia é muito complexa. Um modelo único não vai conseguir resolver os nossos problemas, muito provavelmente. Então, o que diferentes modelos em diferentes etapas podem trazer de ganho? Acho que essa é a pergunta, né? Que muitas vezes a gente perde, né? Vou falar uma brincadeira agora, né? A gente tem choques de gerações, né? E, lógico, não é uma crítica, né? Mas eu vejo muitas pessoas de gerações anteriores se deparando com essa coisa nova de machine learning e achando que isso é resposta para tudo, né? E acho que cabe a essas novas gerações que vão ser mais letradas nessas novas técnicas orientarem as gerações mais antigas de como, de fato, isso pode ser usado, né? Porque isso não responde todas as questões, elas auxiliam, né? E acho que cabe às novas gerações colocarem isso na mesa, né? Então, era basicamente nisso que eu queria encerrar minha apresentação. Queria agradecer a presença de todos. E estou aberto para perguntas, claro, né? Muito obrigado, Lucas. Nós temos algumas perguntas aqui. A primeira pergunta é do Ricardo Souza. Bom dia, obrigado pela palestra. Que tipos de criatividade são usadas na palestra? Que tipos de criatividade são usadas na complexidade da exploração do pré-sal? Como lidam com esse desafio otimizando a produção? Olha, é uma pergunta que é difícil responder, né? Porque é uma coisa que a gente até não tem resposta, né? Se a gente soubesse, aí eu seria o profissional indispensável, né? Assim, o que a gente pode falar, por exemplo, né, o que a gente viu aqui nesse trabalho que eu apresentei para vocês, né, uma forma criativa aqui foi, o que eu posso apontar, né, foi de que o modelo geológico, né,
que é quase um conceito. A Ana Paula Tanaka, ela foi muito feliz em conseguir traduzir isso numericamente, tá? Então, por quê? Porque um modelo geológico, um conceito, ele não serve de nada se ele não puder ser inserido dentro de um processo que é um processo, no fundo, numérico, que é um processo de simulação de fluxo, né? Então, a gente tem uma malha, que é um grid, que tem valores ali numéricos que vão ser usados numa simulação, né? Então, o que eu acho que foi o grande pulo do gato nesse trabalho foi isso. Um conceito ali geológico de rampas de revezamento, né? Uma coisa tectônica, estrutural, que a gente normalmente não coloca número. Ela foi lá, conseguiu, através dos perfis de imagem, que ela usou para modelar densidade de fraturas, junto com atributos sísmicos, que permitiu propagar essas fraturas para o volume 3D, foi o que foi muito. Foi o que gerou esse ganho, né, em termos de simulação de fluxo. Tá? Então, isso é uma criatividade. Uma pessoa de uma área, uma geóloga, né, ela é geóloga, que tem um conhecimento geológico ali, que conseguiu, junto, lógico, não foi ela sozinha, né, mas com uma equipe de geocientistas e engenheiros, traduzir esse conceito em valores numéricos, né? Eu diria que isso é uma coisa que entra nesse pensar fora da caixa, né? Então é um exemplo, tá, Ricardo, né? É um exemplo que eu posso dar para vocês. Agora, o que serão os próximos? Eu não sei. Eu vejo hoje em dia muitos especialistas sedimentólogos. Então eles são mega especialistas numa lâmina de carbonato. Eles sabem tudo do que tem na lâmina de carbonato. Mas como falar, como pegar essa informação e traduzir de uma forma que eu possa usar isso num simulador de fluxo? Olha o pulo que eu estou dando, saindo da lâmina para o simulador de fluxo. Mas é um desafio, né? É um desafio. E eu vejo que esse especialista nessa lâmina, ele tá com, é um conhecimento subutilizado, basicamente, né? Porque o que ele sabe, ele muitas vezes não consegue traduzir, né? Então é mais um exemplo, né? E tem inúmeros, né? Hoje a gente tem uma coisa que muitos engenheiros atuam, que é o rocha digital, né? Então rocha digital, eu vou voltar aqui. Pensa que eu estou falando dessa amostra aqui, ó. Tá? Estou falando dessa amostra aqui, ó. Uma amostra de core. A rocha digital, ela pega, assim, 1 milímetro dessa rocha. E você consegue ver a estrutura porosa em detalhe. Você consegue simular o fluxo dentro dessa estrutura porosa. Legal. Mas como que o simulador de fluxo vai ver isso? Um outro desafio, que a gente não tem resposta ainda, tá? Tem gente trabalhando nisso, mas ainda não é um... Não tem um manual para resolver esse tipo de problema. Então é um outro problema. Então, tem vários aí. Acho que eu posso ficar aqui até amanhã falando deles, né? Mas acho que já responde um pouquinho da sua pergunta. Sim, sim. Tem outra pergunta aqui do Rogério Amado Machado. Amaro Machado, perdão. Ele fala: parabéns pela apresentação, Lucas. As cavernas encontradas em alguns campos do pré-sal são em decorrência dessas fraturas ou por outros processos? Interessante. Eu não sou a pessoa mais especializada para dizer isso, tá? Mas o que eu posso dizer é que pode e não pode ser decorrente das fraturas, tá? Então, se vocês forem pensar, né, em termos de sísmica, deixa eu ver se eu acho aqui, só para não ficar muito uma coisa muito no ar, né? Você imagina que a gente tem a sísmica, a gente tem essas fraturas que eu tô conseguindo mapear aqui, né? Se em algum momento essas fraturas permitiram o fluxo de fluidos aqui, pode ser que, se esses fluidos tiverem características que possam gerar dissolução dessas rochas, né? É provável que isso gere cavernas, né? Cavernas que vão estar associadas à distribuição das fraturas e falhas, né? Mas não é exclusivo. Porque se a gente for pensar, esse reservatório, ele foi depositado há 100 milhões de anos, até mais do que 100 milhões de anos atrás, né?
Então, talvez no momento da deposição, você tinha ali caverna. Bom, a gente tem cavernas, né, atuais sendo formadas em ambientes carbonáticos, né? Você tem uma exposição subaérea, você tem água meteórica, né, adentrando esse sistema e dissolvendo a rocha, né? Então, assim, é sim e não essa resposta. Pode estar associado, num exemplo aqui que eu falei, mas também pode não estar associado, o que dificulta muito o mapeamento dessas cavernas, tá? Então, já adianto para vocês, né? Como que a gente vai mapear essas cavernas? Se a gente sabe que elas podem ou não estar associadas a fraturas e falhas, né? Porque, querendo ou não, fratura e falha, principalmente falha, eu consigo identificar relativamente bem na sísmica se elas tiverem um rejeito razoável, né? Mas agora, fugindo disso, é um desafio, né? Certo. A Denise mandou aqui no chat, ela falou: bom dia, Lucas, muito obrigado pela palestra, foi muito legal ver como essas técnicas que aprendemos funcionam na prática. Gostaria de saber se, caso se perceba um erro no ajuste da matriz, é necessário descartar os trabalhos já feitos e recomeçar do zero. E aí depois ela adicionou: também gostaria de saber como tem sido a integração entre os diferentes profissionais nos locais que você tem trabalhado, né? São duas perguntas diferentes, então. Sim, vou responder a primeira. Tá. Assim, nenhum modelo é jogado fora, tá? Até mesmo porque, assim, a gente pode construir, sim, um modelo do zero, tá? Mas, normalmente, mesmo esse modelo que é construído do zero, ele está levando em consideração algum conhecimento anterior, vindo do modelo anterior, tá? Então, assim, de maneira objetiva, eu acho que é muito raro você construir um modelo novo do zero, tá? Mas pode ser feito se você começar a chegar... Assim, você pode chegar num beco sem saída, onde você, por mais que você consiga, que você tente atualizar aquele modelo, ele não representa mais o que você está vendo em termos de produção. E aí você pode tomar atitude drástica de fazer um modelo do zero, tá? Não é descartado, mas não é desejado, né, fazer isso, tá? Porque é muito trabalho que você... eu já vi isso acontecer, tá? Foi um campo lá no Espírito Santo que tinha um modelo geológico totalmente equivocado, tá? Assim, sem querer justificar, assim, ele estava equivocado porque ele foi construído com as informações que tinham naquela época. À medida que novas informações foram adquiridas, viu-se que aquele modelo não conseguia representar mais o que estava sendo visto em termos de produção. E aí, nesse exemplo, eu lembro bem que foi refeito o modelo do zero. E era um modelo totalmente diferente, tá? Mas são situações extremas. A segunda pergunta é sobre a integração. Assim, é um desafio, tá? Porque isso depende tanto... depende muito das pessoas. Mas o que eu posso te dizer é o seguinte. Essa semana, eu tive um seminário de avaliação de informações, cujo objetivo é justamente pegar os profissionais das diferentes áreas de avaliação e colocar eles para assistir trabalhos de colegas, né? Justamente para promover a integração. Então, isso é um desafio que todos os gerentes da Petrobras têm e que é buscado sempre. Nos lugares que eu trabalhei, e eu já trabalhei em alguns lugares, tá? Eu sempre gostei da integração, tá? E eu sempre procurei, eu nunca faço uma coisa sozinha. Eu sempre vou atrás de pessoas, porque eu sei que sempre tem alguém que já se deparou com um problema parecido ou alguém que sabe mais de algum determinado assunto do que eu. Porque nenhum trabalho é feito usando somente um tipo de informação. Eu sou especialista em perfis de poço, em petrofísica de poço, né? Só que eu nunca uso uma informação de perfil sozinha. Eu sempre vou usar ou dado de rocha, e eu sei que tem especialistas em rocha, e eu vou querer usar talvez uma informação de produção ou uma informação da sísmica, que eu sei que tem especialistas. Então, eu vou atrás dessas pessoas. E, às vezes, você precisa ter um pouco de cara de pau. Porque a pessoa está ali trabalhando, você chega lá e fala: oi, você tem uma hora para me tirar uma dúvida? Né? Só que você tem que ser assim, né? Então, eu tenho essa característica. Tem pessoas que são um pouco mais introvertidas que não fazem isso. E aí é um desafio da empresa promover que essas pessoas busquem, né, profissionais de outras áreas. Então, assim, onde eu trabalhei e pelas iniciativas minhas, nunca ninguém me negou ajuda, nunca ninguém falou assim: ah, não quero te ajudar, tô fazendo outra coisa. Então, assim, sempre foi muito
A integração foi sempre uma coisa que foi natural, assim, onde eu trabalhei, né? Mas, assim, eu posso te dizer que é um desafio que as pessoas... Assim, nunca tá ótimo, sempre dá para melhorar, tá? É isso que eu posso dizer. Certo. A Gabi, ela mandou aqui. Excelente palestra, Lucas. Como você vê esses métodos criativos sendo aplicados daqui 10, 20 anos? Você acredita que possa existir apenas um método que resolva de maneira eficiente 90% dos problemas? Olha, a segunda pergunta, para mim, é não, tá? Não existe um método único que vai resolver 90%. Eu acho que, assim, eu posso estar sendo até ingênuo em termos, se a gente for pensar em machine learning, né? Porque, sei lá, pode ser que há 20 anos atrás ninguém acreditou que os carros iam dirigir sozinhos, né? E a gente acho que está a um passo disso, né? Hoje, né? E tudo graças ao machine learning, né? Machine, deep learning, né? Assim, a inteligência artificial como um todo, né? Então, pode ser que hoje eu esteja falando assim, não, é impossível que uma inteligência artificial vai dar conta de gerenciar um reservatório sozinho. Mas pode ser que daqui a 20, 30 anos eu possa... Eu já vou estar velho, né? Pode ser que eu seja aqueles velho louco que fica assim, não, isso não serve, e todo mundo já está usando, né? Mas, assim, é porque vocês veem... Assim, o que eu posso te dizer é o seguinte, eu acho que, atualmente, iniciativas que tentem introduzir uma ferramenta única para dar conta de tudo, vai falhar, tá? Porque eu acho que a gente não tem uma estrutura que consiga comportar a complexidade que é gerenciar um campo de petróleo, tá? É mais, acho que nesse sentido que eu gostaria de falar. O que eu vejo é que a gente pode ver o que essas iniciativas tecnológicas, então aí falando da inteligência artificial especificamente, mas também outras, né? Outras tecnologias que venham a surgir, elas podem ser usadas aqui e ali, né? Talvez numa transferência de escala, né? Então, será que eu não posso ter uma forma automatizada de pegar as informações de rocha e passar para o perfil? Será que eu não tenho uma forma automatizada de pegar as informações de perfil e passar para a sísmica? Eu acho que talvez essas iniciativas mais pontuais que tentem resolver problemas que a gente não consegue resolver de uma maneira muito eficiente, né? É mais isso que eu vejo, tá? Até mesmo em termos de eficiência, né? Um teste de formação. Será que uma rede consegue interpretar isso melhor do que um humano, né? Eu acho que são mais essas coisas pontuais que podem ser melhoradas, né? E isso também melhora o processo, né? Por exemplo, agora um exemplo fazendo a propaganda. O meu mestrado, até um artigo que foi publicado recentemente, né, oriundo do meu mestrado, é que eu mostro que o modelo de machine learning, ele consegue substituir a aquisição de um perfil de poço, que é o perfil geoquímico. Então, assim, eu estou usando machine learning, eu não estou usando machine learning para resolver 90% dos meus problemas. Mas eu estou falando assim, ó, em termos de gerenciamento, vamos pensar ali, em termos de custo, né? Existe um custo para adquirir um perfil, não existe? Esse custo vai estar aqui no CAPEX, ou vai estar talvez no OPEX, no CAPEX, não sei exatamente onde. O meu mestrado está mostrando que eu posso usar machine learning para diminuir o custo de adquirir um perfil, que vai diminuir aqui, ó, uma casquinha desse custo, entendeu? Só que essa iniciativa, junto com outra iniciativa, junto com outra, junto com outra, junto com outra, vai se somando e a gente vai diminuindo esses custos, né? Que vai, em compensação, aumentar esse lucro, né? Que é o que torna a nossa atividade necessária, né? Então, acho que é mais nesse sentido, talvez, né? Se a gente buscar essas pequenas iniciativas, eu acho que o ganho vai ser melhor do que a gente ficar ali gastando um HH, gastando um tempo enorme tentando fazer um modelo único que vai resolver tudo, que no final talvez não consiga resolver 1% das coisas, né? Acho que é mais isso que eu tinha para falar. Certo, faz bastante sentido. Chegou agora a pergunta do Vinícius Barbosa aqui.
O que você acha da parceria com a iniciativa privada por meio de concessão do pré-sal para melhor eficácia nessa parte da tecnologia? Olha, eu não sei se eu consigo opinar exatamente em relação a isso. Você pode repetir? Só para eu ver se... Ele falou o seguinte: o que você acha da parceria com a iniciativa privada por meio da concessão do pré-sal para melhor eficácia nessa parte da tecnologia? Assim, eu talvez reformularia essa pergunta, porque a parceria com a iniciativa privada sempre existiu e nunca vai deixar de existir, né? Então, assim, isso é uma realidade. Por exemplo, os perfis de poços que a gente adquire são adquiridos por empresas de perfilagem, que não, assim, a Petrobras não é uma empresa de perfilagem, ela contrata empresas de perfilagem que adquirem essas informações. Isso é uma parceria. Assim, e a própria Petrobras é uma empresa de economia mista, né? Então eu também não vejo como a própria Petrobras, ela teoricamente presta um serviço não, né? Mas ela opera visando lucro, né? Com base no que a agência de petróleo, a ANP, disponibiliza em termos de bloco, de áreas, né? Então, assim, isso sempre existiu. Talvez o que eu poderia reformular a sua pergunta. É assim, a ANP atualmente ela está tendo uma iniciativa de facilitar o acesso a dados de vários campos de petróleo, não somente do pré-sal, tá? Para que tanto a iniciativa privada quanto a universidade, né, a iniciativa pública ali, né? Acesse essas informações, desenvolva projetos de pesquisa e consiga gerar produtos, assim, oferecer serviços melhores para as operadoras de petróleo que estão ali produzindo os reservatórios, né? Se eu pudesse falar dessa iniciativa especificamente da ANP, eu acho muito positiva, tá? Porque quanto mais gente tem, assim, é a minha opinião. Eu sou da Petrobras, né? A Petrobras tem uma série de ativos, né? E eu vou defender minha empresa sempre, né? Agora, quanto mais gente pensando, melhor, né? Assim, então pode ser que nós tenhamos problemas que nós não estamos conseguindo resolver, e não por problemas internos à empresa, mas é porque a Petrobras, querendo ou não, ela tem os profissionais, eles trabalham há muito tempo uns com os outros, existe uma forma de trabalhar, então existe uma. A Petrobras é uma caixa, né? E se você pega informações, né? Mas é lógico, essas informações, elas precisam estar dentro de um período onde não é nocivo para a Petrobras elas serem públicas mais, né? Porque a Petrobras, ela adquire as informações, não só a Petrobras, né? A Petrobras, a Shell, a Equinor, elas vão na atividade de exploração e produção, elas adquirem informação, né? Pela legislação, essas informações, elas são da União, né? Mas essas operadoras, elas têm um período de confidencialidade, né? Que permite, ó, esse dado ele é confidencial, só eu tenho acesso a ele por um determinado período, e aí cada tipo de dado tem um período diferente, né? Que vai dar uma vantagem competitiva para essas empresas, afinal elas adquiriram essas informações, né? O que é totalmente justo. Mas depois de um determinado período, essas informações vão para a agência e a agência pode tornar elas públicas se a agência quiser, né? E na hora que ela faz isso, eu acho que elas dão a possibilidade da universidade e da iniciativa privada acessar esses dados, né? Mastigarem ali, digerirem esses dados, pensando fora da caixinha de cada operadora individualmente, né? E bolar soluções e oferecer essas soluções para as operadoras. Naturalmente, há um determinado custo ali, né? Se for uma iniciativa pública, a universidade, né? Vai existir um custo, né? Um custo de montar o um laboratório, um custo da bolsas, né? Um custo que também mantém a universidade funcionando. E se for a iniciativa privada, o custo que aquela empresa teve na hora de investir e gerar aquela solução, né?
Então, eu acho extremamente positivo um ambiente onde isso acontece, né? E soluções, né, vão surgindo, né? E ao mesmo tempo que uma empresa pode aprender com dado adquirido pela Petrobras e oferecer um serviço para a Shell, ela pode aprender com dado adquirido pela Shell e oferecer para a Petrobras, né? Então tá tudo, eu acho tudo positivo. Um momento que a gente está tocando aqui, desculpa. Então eu acho positivo um cenário como esse, tá? Não sei se era exatamente a pergunta que... Eu achei que essa pergunta, eu meio que reformulei ela. E assim, reformulando, falando mais ou menos esse cenário que eu estou colocando, eu acho extremamente positivo, tá bom? Não acho que é nocivo para ninguém e acho que, no fundo, né, quem sai ganhando na hora que todo mundo ganha é o país, né? Na hora que as empresas, as operadoras conseguem produzir hidrocarboneto de maneira eficiente, você tem prestadoras de serviço, seja a iniciativa privada ou a universidade, gerando conhecimento, é emprego, é bolsa, é conhecimento que vai fomentar uma indústria do país, né? A gente sabe assim, agora só a indústria de petróleo, aí pensando em termos globais, né, partindo para mudanças climáticas e etc., a gente sabe que ela, a força dela vai diminuir, porque as energias renováveis vão entrar com força no futuro, né? Então, quanto mais eficiente a indústria de petróleo for, melhor é para ela própria no futuro, tá? Acho que era isso que eu queria dizer também. Certo. Aí chegou uma agora do Vinícius Carneiro Macedo, ele mandou aqui. A machine learning, se bem alimentada com diferentes informações, desde a etapa de exploração até a explotação, poderia tornar mais eficazes e ágeis esses processos? E acho que, juntando com essa pergunta do Vinícius, eu tenho uma pergunta também, minha pessoal, que acho que casa bastante, que é, assim, eu como estudante atualmente, né, e que tenho bastante interesse nessa parte de machine learning, quais são as técnicas de machine learning que, dentro das suas experiências, estão sendo mais utilizadas nesse meio, se é supervisionado, por reforço? Assim, o que eu, como estudante atualmente, seria legal de eu ir atrás para aprender e para que seria positivo para mim lá no futuro, como profissional, digamos assim? Tá. Deixa eu responder. A primeira pergunta é se um modelo de uma inteligência artificial treinada desde o início, né? Isso é uma dúvida que não tem resposta, tá? Porque vocês veem que um reservatório aí, ele às vezes produz por vários anos, né? Isso é uma curiosidade que eu tenho, tá? Será que se eu fizesse uma coisa como essa ideia que foi dada, será que eu teria tomado decisões ao longo das várias etapas, né? Desde a etapa exploratória, né, até a etapa de implantação de um projeto e etc., será que eu teria tomado outras decisões? É uma curiosidade. Seria, acho que, um excelente doutorado até, viu? Assim, você pegar um exemplo de um campo maduro, né, com informações disponíveis publicamente, né, e fazer esse exercício, né? Você sabe tudo o que aconteceu. Assim, eu digo um doutorado porque você precisaria primeiro entender tudo o que aconteceu naquele campo, tudo, 100%, né? E aí, meio que reproduzir isso do zero, embasado com uma inteligência artificial ali, embasando suas decisões a cada etapa dos processos, né? É um trabalho, assim, que seria uma coisa fantástica. E aí você poderia, assim, demonstrar onde que seria mais eficiente, né, você, o quanto de ganho que você geraria, né? Pô, é uma coisa, tá aí, não sei se você é estudante ainda, se você quer seguir carreira acadêmica, entenda que isso daí é uma coisa, eu teria curiosidade nisso, né? Respondendo a sua pergunta, Renan, é o seguinte, você vê que se você perceber, né, cada uma das etapas, e na verdade quando você chega num ponto aqui do reservatório, né, de produção ali, que todas as etapas estão sendo usadas ao mesmo tempo, todas juntas, né, e existe uma série de dados, né, das mais diferentes, dos mais diferentes tipos, né. Então, o que eu tenho para dizer para você é o seguinte, o ideal
é que você entenda, vai, você se concentre num problema, entenda os dados, né, as informações desse problema, e aí você busque as melhores ferramentas dentro da inteligência artificial para lidar com esse problema, tá? O que eu quero dizer, um exemplo meu, tá? Eu sou um geólogo petrofísico, especialista em dados de perfil de poço, né? Que são aqueles carinhas aqui, né? Esses caras aqui. Então, na hora que eu me especializei nisso, eu comecei a correr atrás de uma série de ferramentas. Então, eu usei já dentro do meu mestrado, né? Eu usei árvores, os algoritmos baseados em árvores de decisão, já usei redes neurais, já usei redes convolucionais, já usei redes recorrentes. Então, assim, mas por que eu fui atrás disso? Porque eu estava querendo lidar com esse tipo de informação, né? Então, em compensação, eu tenho colegas que se especializaram em redes convolucionais, porque estavam lidando muito com fotos de lâmina, de rocha. Eu tenho colegas que se especializaram em ferramentas de inteligência artificial para lidar com séries temporais, porque estavam lidando com dados de teste de formação, que vai ficar medindo formação, que vai ficar medindo o vazão, pressão ao longo do tempo. Então, isso é uma série temporal. Então, assim, essa sua pergunta, o que eu posso te dizer, o melhor conselho que eu tenho para te dar é o seguinte: não foque. Porque aí você vê que os desafios são muitos. Uma hora você vai estar trabalhando com dado e amanhã você vai estar trabalhando com outro tipo de dado. Então, quanto melhor você entender a inteligência artificial e como ela funciona, melhor você vai conseguir migrar de uma para outra, e quanto melhor você conseguir migrar, mais, digamos assim, requisitado você vai ser. Porque, pô, agora eu estou com um problema na etapa em que eu estou usando aqui foto de lâmina. Putz, tem o Renan que sabe mexer com redes neurais convolucionais. Vou chamar ele. Ah, mas agora eu estou trabalhando com dado de teste de formação. Putz, mas o Renan, ele sabe mexer com rede recorrente também. Entendeu? Dado de perfil de poço. Talvez um algoritmo baseado em árvore de decisão com uma rede recorrente vai funcionar. Ah, o Renan sabe disso. Entendeu? Porque os desafios, né? Olha o tanto de problemas que a gente tem, né? Dificilmente você vai, se você focar numa ferramenta que consegue lidar bem com um tipo de problema, você vai estar se limitando, né? Então, o melhor que você tem a fazer é tentar entender a inteligência artificial, né? Tentar entender um pouquinho de tudo. E aí, se à medida que vier um trabalho, você se debruça sobre aquilo, e quando esse trabalho acabar, você ainda está ali pronto para outras coisas que possam surgir, que não necessariamente tenham a ver com aquele trabalho específico que você fez. Certo. Obrigado, Lucas. De verdade, essa dica eu vou guardar. Acredito que essa tenha sido, então, a última pergunta, né? Só lembrando para todo mundo que o formulário de presença passou aí, para quem não colocou sua presença lá, vai colocar. Nós ainda temos 13h, uma palestra sobre finanças aplicadas à gestão de projetos, e às 6h nós vamos ter uma também sobre tópicos de refino de petróleo, tá? Então, ainda tem duas palestras hoje. Então, acho que foi isso. Lucas, muito obrigado mesmo pelo seu tempo, pela disponibilidade, por tirar as dúvidas. Eu que gosto dessa área, achei super interessante. Então, é isso, Lucas. Só agradecer você e todo mundo que participou aqui da palestra, se você tiver alguma consideração final, mas também. Gostaria de agradecer o convite. Eu sempre gosto de ajudar aí, passar minhas experiências para o pessoal da universidade. Eu acho que é muito bacana. Eu lembro
que quando acontecia isso, quando eu estava na universidade, era muito legal, né, ter um pouquinho do gostinho do que está sendo feito na indústria, né, e o que a gente pode esperar. E, quem quiser tirar dúvidas, falar de coisas mais específicas, eu estou sempre à disposição. O Renan tem meu e-mail, tem o meu LinkedIn também, podem me chamar por lá. Estou sempre aí, né, eu gosto mesmo de ajudar aí o pessoal novo com o que eu puder. E, novamente, obrigado pelo convite e boa sorte para vocês aí na universidade, né? Obrigado, Lucas. Obrigado. Então, tchau, tchau, gente.